pessoal, acho que este vai ser um seminário oculto sobre otimização no cálculo de estruturas eletrônicas, talvez porque o tema é muito longo, né? Então o seminário precisa ser curto. Há um ditado que diz que você tem que ser capaz de falar sobre todo o universo em um minuto e também sobre um grão de areia usando um ano ou mais, né? Então, a extensão dos seminários é uma coisa que não tem a ver com a extensão do assunto. Então, este é um exemplo. Eu vou contar a história do trabalho do nosso grupo no problema de cálculo de estruturas eletrônicas. Nós começamos a trabalhar neste assunto quando foi a tese de Juliano de Ben Francisco, que atualmente ele é professor na Universidade Federal de Santa Catarina. Então, naquela época, Juliano era um estudante meu que estava querendo fazer uma tese de doutorado e nós pensamos em uma tese de doutorado que tivesse uma aplicação bem interessante. Então, entramos em contato com um físico, químico, teórico, computacional, que é Leandro, e a partir da colaboração com ele, surgiu um assunto no qual ele não era especialista e continua não sendo especialista, mas era um tema que ele conhecia e que dava espaço para o trabalho com otimização. Então, como resultado, da tese do Juliano, nós publicamos um artigo na revista Journal of Chemical Physics, que essencialmente é a revista adequada para esse tipo de publicação. Vejam, não é uma revista matemática, é uma revista de físico-química ou de química física, sei lá. Ou seja, é a revista na qual esse tipo de coisas são lidas, né? Uma das revistas na qual esse tipo de coisas são lidas. Isso é uma coisa bastante importante de se dizer para vocês que são jovens, né? Ou seja, em que revistas a gente deve publicar? A resposta é que a gente deve publicar onde existem chances de seu trabalho ser lido, né? Ou seja, se você faz um trabalho aplicado à engenharia mecânica, embora talvez do ponto de vista do seu currículo late seja melhor publicar numa revista matemática, você deve publicar numa revista de engenharia mecânica, porque é o lugar onde isso vai ter chance de ser lido e ser usado, né? Então esse artigo foi publicado na revista Journal of Chemical Physics. Acredito que foi razoavelmente lido. Depois desse artigo na revista Journal of Chemical Physics, nós fizemos outro trabalho. Esses dois trabalhos estão essencialmente vinculados ao uso de técnicas de região de confiança para determinado problema de otimização. E nesse outro trabalho, em princípio, não tivemos muita sorte em encontrar uma revista adequada para publicar, porque, contrariamente ao que às vezes as pessoas pensam, não é tão fácil publicar em revistas de outras áreas, né? Publicar em revistas de física, de química, além da dificuldade natural que é publicar qualquer artigo em função de que tenha qualidade, relevância e profundidade, que você tenha sorte também. Além dessa dificuldade natural, você tem que
acertar com a linguagem, né? Quando você publica numa área que não é matemática, você não está publicando na sua própria linguagem. Então, existe o risco de você sempre estar dizendo o que não quer dizer, né? Então, você tem que acertar qual é a linguagem correta, você tem que se comunicar de uma maneira correta. E o problema de comunicação com leitores de outras áreas e referees de outras áreas são muito graves, né? São duríssimos, né? Ou seja, é muito difícil você... A gente pensa que você fala a palavra convergência e isso é uma chave mestra que abre portas em qualquer área. Isso não é verdade. Sei lá, em muitas áreas a palavra convergência não significa nada e não tem a menor importância. Ou seja, o teorema do tipo todo ponto de acumulação é um ponto estacionário, que é um teorema que a gente está muito acostumado a provar quando a gente faz trabalhos em matemática e em otimização, né? Praticamente não significa nada para pessoas de física ou de química, né? Se nós tivemos um referee sobre um dos nossos trabalhos, onde no report dele ele disse que... Bom, que ele não sabia o que significava isso de que todo ponto de acumulação era estacionário, e que então ele tinha ido perguntar para um colega matemático o que significava, e que o colega matemático tinha explicado para ele, e ele disse, eu francamente não achei grande coisa, né? Ou seja, mesmo depois de explicar, não acho que fosse uma coisa com alguma relevância. Então, o que é relevante para nós, matemáticos, não é necessariamente relevante para as pessoas que trabalham na aplicação. Então, quando a gente se comunica com essas pessoas, tem que encontrar o canal correto de comunicação. Bom, então, como consequência da pouca sorte que nós tivemos com esse segundo artigo, nós publicamos um artigo numa revista inadequada. Revista inadequada deve ser uma revista que é pouco lida. Mas, assim como a gente tem que ter alguma sorte para publicar o artigo, nós, por outro lado, tivemos sorte de que esse artigo na revista inadequada foi lido pelas pessoas adequadas. Por pura sorte, por pura sorte, por uma circunstância absolutamente casual, poderia não ter sido lido nunca por ninguém, mas esse foi lido pelas pessoas adequadas, que esse foi lido por pessoas de um grupo de pesquisa de França, que são pessoas com uma forte formação matemática e ao mesmo tempo com forte conhecimento de físico-química. Bom, eles acharam razoável, né? Acharam que o artigo realmente ia na direção correta de resolver determinados problemas. E como consequência dessa leitura do artigo por essas pessoas adequadas, eu recebi um convite para esta conferência aqui, né? Uma conferência em Minneapolis, 2008, com este nome aqui, Mathematical Computational Challenges in Electronic Structure Calculation. Então recebi um convite para dar uma palestra nessa conferência e eu fui, né? Isso foi em setembro de 2008 e foi uma coisa muito interessante, realmente uma das conferências, dos congressos mais importantes que eu fui na minha vida, mas não mais importantes, um dos congressos mais significativos que eu fui na minha vida, pelas seguintes razões. Como se tratava de um congresso no qual eu não, essencialmente não conhecia o assunto, né, porque era, sei lá, cálculos eletrônicos e tal, tudo bem, tinha feito alguma coisa, mas desde meu ponto de vista. Então, eu fui ao congresso com a intenção de aprender por osmose a maior quantidade possível de coisas, né? Então, foi o único congresso da minha vida no qual eu sentei... Era um congresso de palestras únicas, né? Ou seja, não com palestras paralelas, ou seja, uma,
uma palestra, outra palestra, todas 45 minutos, uma depois de outra. Então eu sentei na segunda-feira e assisti religiosamente absolutamente todas as palestras para ver se alguma coisa me entrava na cabeça. A minha palestra era na quinta-feira. Pelas tantas, é uma história que eu sempre conto, aparece várias pessoas falavam nas palestras deles que conseguir cálculos eletrônicos relativos à estrutura de metais era muito difícil. Então, como nos nossos trabalhos nós tínhamos cálculos eletrônicos relativos a várias estruturas eletrônicas e compostos, né? E eu não sabia quais eram compostos metálicos e quais não eram compostos metálicos, naturalmente. Então, uma noite de quarta-feira, eu estava me comunicando por e-mail com minha nora, que é química, né? E então eu perguntei para ele se o composto, sei lá, líquido, seche, fósforo 4, alguma coisa assim, era um composto metálico ou não. E ela me respondeu que isso não existia. Simplesmente não existia na natureza, quer dizer, não era nada. Bom, claro, porque na realidade era uma invenção para conseguir fazer um cálculo eletrônico, mas não era uma coisa real. Então isso me provocou um pequeno pânico essa quarta-feira à noite, mas tudo bem, consegui superar. Quinta-feira consegui dar minha palestra. Bom, depois disso, uma coisa que me chamou muito a atenção naquela conferência que foi o nível de participação, o nível de entusiasmo e o nível de, eu diria até, agressividade das pessoas da audiência. Ou seja, não eram aquelas audiências do tipo condescendente, tipo, ah, sim, tudo bem, somos todos amigos, mas na realidade dava a impressão de que eram todos inimigos, né? Que cada um, os que estavam no público, estavam dispostos a tirar encima do apresentador por todos os cantos que pudessem. Claro, naturalmente eu não sou tão bobo, né? Então, na minha palestra, imagine, eu não conhecendo o assunto, naturalmente você tem uma técnica nesses casos, né? Você puxa por o assunto que você conhece, então eu entendo bem a otimização. Tá? E aí consegui que, pelo menos, não ter perguntas derrubadoras. Né? Ok, então depois nós trabalhamos em estruturas eletrônicas aplicando técnicas de restauração inexata, que, como vocês sabem, é uma técnica de otimização bem popular. E atualmente estamos trabalhando com um professor, Bruno Arroyo, da Universidade de Paraíba. Tem um tipo de abordagem que se chama semi-empírico. Mentiras necessárias. Há uma peça que se chama Copenhague, não sei se alguém assistiu aqui, tem assistido, onde dialogam Heisenberg e Bohr, que são dois pais da mecânica quântica. Né? Então, em um determinado momento, Heisenberg diz, eles estão dialogando e ele, Heisenberg diz: você percebeu que faz 15 minutos que estamos falando de mecânica quântica usando a linguagem da mecânica clássica? E Bohr responde: por acaso existe alguma outra maneira de falar? O que tem um significado muito profundo, porque de alguma maneira vocês sabem que a mecânica quântica se enfiou num nível de conhecimento da matéria, do qual nós que estamos acostumados a objetos do tamanho deste relógio, desta mesa, destas chaves ou dessa câmara, não estamos acostumados, né? Nós somos seres preparados para viver, pensar e sobreviver, né? Com a estrutura mental do caçador-coletor, né? Que não pensava se ocupar de
coisas do tamanho dos objetos que a mecânica quântica se ocupa, né? Então, aí as leis são diferentes e resulta muito difícil falar de mecânica quântica. Então, tem esse diálogo entre dois pais da mecânica quântica, onde isso se expressa, né? Eles falam, mas se encontram falando em termos nos quais as pessoas conseguem falar, né? Porque outra coisa não conseguem ser faladas. Você consegue fazer equações, mas não consegue falar, né? O interessante é que quando eu preparei esta palestra, eu queria citar corretamente esse diálogo entre Heisenberg e Bohr, e eu procurei o texto da peça na internet, eu li completamente a peça e não encontrei esse diálogo. Encontrei um diálogo parecido, mas que não era o mesmo. E eu li a peça completa em inglês. Aí eu pensei, bom, tudo bem, deve ter sido uma genialidade do tradutor ao português, que traduziu para que esse diálogo aparecesse, mas encontrei a peça em português. Eu li a peça em português e não encontrei esse diálogo. E, mas depois me lembrei que assisti a peça duas vezes, uma vez em Campinas, e um pouco em São Paulo, não sei, e outra vez em Buenos Aires, portanto cheguei à conclusão de que esse diálogo falso foi uma invenção do tradutor espanhol. Né? E se não foi também, não foi uma tradução do inventor espanhol, do tradutor espanhol, foi uma invenção minha. Tá? Então, mas de todas maneiras, acho que faz sentido. Bom, então, vamos falar então em termos nos quais se pode falar. Né? Então, termos nos quais a gente pode falar é que nós temos uma sopa de átomos, né? Sopa é uma palavra que a gente consegue falar. Né? Temos uma sopa de átomos representada por seus núcleos. Esses núcleos evoluem, digamos, se acomodam. Procurando energia mínima, porque tudo se acomoda com energia mínima na natureza, né? E você está interessado em saber qual é essa estrutura que te proporciona a energia mínima, né? Porque isso te diz como são as estruturas, isso te diz como é a estrutura de uma proteína. Saber como é a estrutura de uma proteína vai te dizer quais são as propriedades da proteína, tá? Então você tem composição química, mas ter composição química não é ter estrutura, você quer saber a estrutura. Para isso você tem que descobrir, descobrir, minimizar a energia, né? Encontrar o estado de energia mínima. Para isso você usa coisas que se chama dinâmica molecular, por exemplo, que pode ser determinística ou estocástica. Bom, e como resultado do processo você obtém configurações estáveis, né? Estado de energia mínima ou localmente mínima, a compreensão de reações químicas, a descoberta e aproveitamento de sítios ativos das estruturas, ou seja, se uma estrutura é assim, isto é um sítio ativo onde outra estrutura pode ser acomodada. E na última análise você pode fazer coisas maravilhosas, como o desenho computacional de drogas e coisas assim. Essa é a grande. Bom, mas para isso você precisa, se você quer minimizar a energia, para isso você precisa calcular a energia. Então, para cada posição dos núcleos, você precisa calcular a energia do sistema. E essa energia do sistema, dada essa posição dos núcleos, depende da posição dos elétrons. Falar de posição dos elétrons é uma coisa do tipo daquele diálogo fictício entre Heisenberg, porque os elétrons não têm posição, né? Os elétrons, bom, dizer que não têm posição também forma parte do diálogo fictício, né? Os elétrons são uma coisa que é dual, podem ser vistos como ondas ou podem ser vistos como partículas. Se você conhece a posição, não pode conhecer a velocidade. Se você conhece a velocidade, não pode conhecer a posição. Isso é incompreensível em termos humanos, né? Mas é assim em termos matemáticos. Em termos humanos, podemos dizer que a energia depende da posição dos elétrons. Calcular a energia do sistema é equivalente a descobrir as posições dos elétrons, né?
Mas a posição dos elétrons são essas ondas que os elétrons são. E a resolução desse problema é por uma equação muito famosa que se chama a equação de Schrödinger, que é muito complicada e que precisa de terríveis simplificações para poder ser resolvida. Entre as palavras básicas que têm a ver com essas simplificações aparecem determinantes de Slater, princípio de Pauli, modelo de Hartree-Fock e outras coisas. Então esse é o problema de cálculo de estruturas eletrônicas. Quando eu coloco no título problema de cálculo de estruturas eletrônicas, me refiro a isso. Consiste em descobrir as posições, entre aspas, dos elétrons, dadas as posições, sem aspas, dos núcleos. Porque os núcleos sim, os núcleos são grandinhos, eles têm posições, né? Muito bem. Essencialmente, esta é uma maneira de ver a incógnita do problema. Cada coluna desta matriz aqui, isto aqui é uma matriz, tá? Esta matriz tem K linhas e N colunas. Cada coluna desta matriz, vocês podem pensar mentirosamente, mas enfim, digamos que poderiam pensar que cada coluna corresponde a um elétron. Na realidade não é um elétron, é um par de elétrons. Porque os elétrons estão como casados, né? Sei lá, onde está um tem a ver onde está outro. Cada coluna representa um par de elétrons. Por que uma coluna? Porque um elétron é uma onda, né? uma função. Né? Como um elétron é uma função. Quando tem uma função, você, para representar essa função, tem que dizer quais são os coeficientes dessa função em termos de uma base. Tá? Então, as linhas, o número de linhas é o número de elementos da base, tá? Você escolhe uma base. E o número de colunas é o número de pares de elétrons. Tá? E essa é a sua incógnita. Posições dos elétrons é descobrir quais são os coeficientes de cada par de elétrons em termos da base. Certo? E aí está aqui se chama matriz de coeficientes, né? A gente denota como C. As colunas desta matriz de coeficientes têm que ser ortonormais. Não dá para explicar porquê. Isso tem a ver porque, na realidade, depois de que a gente constrói isto, a gente forma um determinante, forma uma função que se constrói como um determinante, que se chama determinante de Slattery. É necessário que as colunas sejam ortonormais para satisfazer um princípio que se chama princípio de exclusão de Pauli. E na realidade, a função energia que você minimiza não depende diretamente da matriz de coeficiente, mas depende da matriz de coeficiente através do produto dela por sua transposta. Então, a função que se minimiza depende de esta matriz aqui, que se chama de densidade. Sim? E o produto da matriz de coeficiente é a transposta da matriz de coeficiente. Uma função que depende dessa matriz P, densidade. Então, a matriz de densidade, sim? Que veja, é a matriz de coeficiente versus a matriz de coeficiente transposta, sendo que as colunas são ortonormais. Então, a matriz de densidade vai ser uma matriz simétrica. Ele vai ser idempotente e como eu tenho aqui n colunas, o traço dessa matriz, né? Se eu somo a soma dos elementos da diagonal ou a soma dos seus fotovalores, é n, tá? Devido a que a matriz de densidade tem esta forma, com um significado geométrico da matriz de densidade, tem uma matriz de projeção em um subespaço de dimensão n, né? Ou seja, se eu coloco um vetor arbitrário aqui e multiplico por isto, o que obtenho é a projeção deste vetor arbitrário no subespaço gerado pela coluna de C. Tá? Então, a matriz de densidade é a matriz que transforma cada vetor na projeção dele no subespaço gerado pela coluna de C. Tá? Matriz de densidade, então, são matrizes de projeção. Tá? A pessoa mais matemática de vocês, também digo, bom, se é uma matriz de projeção, falar de matriz de densidade é a mesma coisa que falar de subespaço de dimensão n. Então quer dizer que nossa incógnita é o subespaço de dimensão q. Subespaço de dimensão n é o que em matemática se chama Riemannian. Se tem alguém que ouvir falar disso.
Ok, matriz de densidade simétrica, idempotente, posto igual a n, logo em matriz de projeção. Logo, o problema de cálculo de estruturas eletrônicas consiste em minimizar uma função no espaço do subespaço de dimensão n, que são representados pela matriz de projeção correspondente. Felizmente, bom, aí você, para cada subespaço, você tem uma única matriz de projeção, né? Ou seja, a matriz de projeção é única, não há mais de uma matriz de projeção, projeção ortogonal. Então, a identidade, a biunivocidade entre subespaço de dimensão n e matriz de projeção no matriz de projeção de traço igual a n, né? É perfeito, né? É totalmente biunível. Bom, existe um método clássico para resolver este tipo de problema que se chama o método ponto fixo, SCF. Então veja, este aqui é o problema, é você tem que minimizar uma função P de energia sujeito a simetria e de potência traço igual a n, ou seja, sujeito ao fato de que P é uma matriz de projeção ortogonal. Bom, o método clássico de ponto fixo consiste em, dada como matriz PK viável, ou seja, que satisfaz isto, calcular a próxima interação minimizando a aproximação linear de F no conjunto viável verdadeiro. Não é uma coisa peculiar em termos de otimização, sobretudo não convexa. Convexa, isso aparece na otimização convexa. Mas em termos de otimização não convexa, você preserva o conjunto viável do jeito que ele está, né? Deixa esse conjunto viável e minimiza a aproximação linear da função objetiva. Ou seja, dado PK, PK mais 1 é a solução de minimizar a aproximação linear, portando o produto escalar de autogradiente de F PK com P, sujeito a restrições verdadeiras do problema. Esse é o que chamamos o subproblema, né? Porque, dado PK, isto que me permite calcular PK mais 1. Bom, este é um desenho. Imaginem que nós, este aqui é o espaço de todas as matrizes de K por K, né? E este aqui é o conjunto viável, né? O conjunto viável não é uma esfera, certamente, não é uma esfera, mas tem outras propriedades que são parecidas à propriedade de uma esfera, esse conjunto. Então, às vezes, se a gente quer ver um desenho rápido em duas variáveis, pensar que esse conjunto é uma esfera não erra muito, né? Há algumas propriedades que são bem parecidas à esfera. Ok, então eu tenho o P0 aqui, começo por este ponto, aqui eu tenho o gradiente da função objetivo, minimizo a função objetivo, tá? Obtenho P1, é minimismo conhecido, não, minimizo a aproximação linear da função objetivo, obtenho este ponto P1, estas são as curvas da função objetivo, agora tenho o gradiente da função objetivo aqui, minimizo, tá? Obtenho P2, tenho o gradiente, minimizo, obtenho P3, tenho o gradiente, minimizo, tenho P4, e assim por diante, tá? Isto vai continuar oscilando e, neste caso, evidentemente, vai convergir ao minimizador da função objetivo na esfera, né? Como esfera, neste conjunto, né? E, então, esse é o método de ponto fixo. Bom, estes são outros dois desenhos que também mostram o funcionamento do método de ponto fixo, com uma particularidade, desenhei de outra maneira o conjunto factível para forçar uma situação na qual, na realidade, não há convergência, né? Quer dizer, aqui temos uma oscilação, a solução está aqui. Aqui temos uma oscilação entre este ponto e este ponto. Né? O método oscila entre dois pontos. Na realidade, essas são as duas situações que podem acontecer com o método em problemas de estruturas eletrônicas. Podem acontecer duas coisas. Quando você tem convergência, você tem uma oscilação entre dois pontos. Pode, não há nenhuma outra possibilidade em qualquer dimensão. Ok,
Então, qual é a maneira tradicional de resolver este problema? Bom, nós chamamos matriz de Fock, ao gradiente da função objetivo, tá? Então, o gradiente da função objetivo é uma matriz neste caso, né? O gradiente é uma matriz porque o espaço das variáveis é uma matriz, né? As variáveis são matrizes. Então, nós calculamos a decomposição espectral do gradiente, substituímos os n menores autovalores de D por 1 e os k menos n restantes por 0, que obtemos uma D barra, e o resultado que a solução do seu problema é Q D barra Q resposta. E é única, né? É única, exceto que você tenha empate entre o autovalor n e o autovalor n mais 1. Isto aqui não é óbvio, né? Não estou dizendo, ah, você vê imediatamente que isso é assim. Não é tão óbvio, né? Aí mostra qual é a conta normal que você faz para trabalhar com esse problema, tá? Então, a conta normal é pegar a matriz de Fock, pegar o gradiente de função objetivo, fazer a decomposição espectral, substituir o n por 0 menores autovalores desta matriz por 1 e os k menos n restantes por 0, obter a nova matriz de barra e esta é a solução do subproblema. Ok? Então, como resolvemos o subproblema? Normalmente a gente usa uma rotina do LAPACK, né? A rotina típica do LAPACK é esta aqui, de Zief. E o custo é aproximadamente da ordem de K terceira, né? Isso é uma coisa que o matemático poucas vezes está por dentro, né? Quanto custa você fazer a decomposição espectral de uma matriz? Nós todos fazemos no curso de cálculo numérico, todos sabemos que você resolver um sistema linear com uma matriz tem um custo da ordem de n, estas matrizes aqui são de k, de k por k, né? Quer dizer, tem um custo de ordem de k terceira dividido 3 e é simétrica k terceira dividido 6, né? Por quê? Porque você faz exatamente as contas. Mas para você fazer a decomposição espectral, não um número finito de contas, é um método iterativo, né? Então, quer dizer, agora, isso nós, os matemáticos, em geral, nos inibe de dizer quanto é o custo. Mas quando você vai para a química, para a física e tal, não tem problema nenhum de dizer que é da ordem de K terceira. Por que? Bom, porque é da ordem de K terceira. Se você faz a conta, realmente é da ordem de K terceira. Isso significa que é da ordem de 1 segundo para uma matriz de 1000 por 1000, tá? Um computador, sei lá, um computador que qualquer um de vocês tem em cima da mesa. Existe um sistema de aceleração do processo de ponto fixo, uma interessante ponto fixo, vocês sabem. Todo mundo viu iterações de ponto fixo em cálculo numérico. As iterações de ponto fixo não costumam ser coisas rápidas. São coisas, sei lá, com no máximo uma ordem de convergência tipo linear, né? Uma coisa desse tipo. Então, as pessoas tentam acelerar isso de alguma maneira, extrapolar as coisas para acelerar. A aceleração muito popular e muito efetiva, que se chama de IIS, inventada pelo físico-químico, não inventada por matemáticos, apesar de que a ideia é matematicamente muito simples, é minimizar em relação aos pesos, né? Este peso aqui, esta função objetivo, onde, bom, soma os pesos é 1, e V é um operador que reflete a solução do problema, né? Ou seja, quando V é mínimo, quando a norma de V é mínima, quer dizer que você encontrou a solução do problema. Então, eu vou fazer um desenho agora aqui para aprender. Então, depois que você faz esta minimização, você tem uma lista combinação como ponto acelerado. Então, esta aqui é a ideia, né? Esta ideia de aceleração. Imaginem que você tem um ponto xk, xk menos 1, xk menos 2, etc. Então, você aqui tem xk, aqui tem xk menos p, esta aqui é a origem. E aqui você tem V, né? Este aqui é o vetor V. Os vetores são vetores que dizem, de acordo com o tamanho, eles dizem se estamos perto ou longe da solução. Se é zero, estamos na solução.
Então, o que consiste a aceleração? Veja, é fácil, né? É, você tem aqui v de x, sei lá, 5. E aqui tem v de x, 4. Tá? Como se fosse um sistema não linear. Quer dizer, né? Então, você faz a variedade afim que passa por esses pontos, que é uma reta, naturalmente. Tá? Você vê qual é o ponto dessa variedade afim que fica mais perto da origem. Bom, é este aqui. Então, como está na variedade afim, esse ponto é uma combinação afim dos V de X1, V de X2, etc. Bom, tudo bem. Quer dizer, você vai dizer, então, ok, tá, né? Essa combinação aqui é 2,1. Este ponto é 2,1 vezes este menos 1,1 vezes este. Tá? Soma dos coeficientes igual a 1. Então, você diz, ah, ok, então eu chuto que o ponto acelerado vai ser essa mesma combinação. Ok? Então, essa aceleração de IS é muito boa, quer dizer, muito, muito, muito satisfatória do ponto de vista prático, embora não exista nenhuma, nenhuma justificativa teórica. Nenhuma. O método do ponto fixo pode ser convergente ou não, tanto com aceleração como sem aceleração. Tá? Então, esse é o motivo pelo qual, sei lá, a mentalidade matemática tende a descartar, digamos, bom, tudo bem, se eu tenho um método que pode ser convergente ou não, e acelerando, pode ser convergente ou não, a primeira coisa que eu faço como matemático é jogar fora a aceleração, a segunda coisa é jogar fora o método, mas isso não é porque as pessoas que trabalham com as aplicações fazem, né? Elas estão preocupadas pelo desempenho em programas práticos. Então, o método às vezes funciona, às vezes não funciona. A aceleração às vezes funciona, às vezes não funciona, mas frequentemente funciona, então o método sobrevive. Muito bem. E este é o método de CCF globalizado, né? Que é essencialmente uma contribuição nossa, que claro, como matemáticos estamos preocupados por uma coisa que sempre complica, né? Ou seja, que todo ponto de acumulação, blá blá, seja um ponto estacionário, etc. Então, esta é uma integração típica, dado o iterando P sub K, inicializamos colocando P igual a 1. Calculamos o P tentativo, que é resolver aquele seu problema aplicado à combinação de pk e do gradiente de pk, veja, se t é igual a 1, o que você está fazendo é a iteração do ponto fixo. Tá? Quando t é igual a 1, o que você está fazendo aqui é a própria iteração do ponto fixo. Então, se o valor da função objetivo diminuiu suficientemente em relação ao anterior, definimos o próximo ponto como esse ponto tentativo e terminamos. Se não, dividimos t por 2 e voltamos ao passo 2, isso significa. Bom, começamos com t igual a 1, quer dizer, fazemos a projeção toda aquela história com o gradiente de f. Se colocamos t igual a meio, fazemos com a média entre o ponto pk e o gradiente de f. Se colocamos t igual a 1 quarto, damos maior peso a pk e assim é suficiente. Então, vamos fazer um pacto aqui. Então, este é o desenho, né? Isto que nós fazemos, tá? Então, com menos gradiente de f está aqui, a interação de ponto fixo é esta. Tá? Não funcionou? Ok, reduzimos. Tomamos este ponto aqui e projetamos. Não funcionou? Reduzimos uma vez mais, vamos este ponto aqui e projetamos. Não funcionou? Reduzimos uma vez mais e projetamos. Vejam que estas projeções não são projeções em convexos. Esta aqui é outra particularidade. Né? Este conjunto não é convexo, porque é convexo interior, claro, ou a fronteira com o interior. Mas o conjunto das matrizes idempotentes com traço N e simétricas não é um conjunto convexo. É uma coisa mais parecida a uma esfera. Tá? Então, essas projeções que você faz na interação de ponto fixo, para globalizar a interação de ponto fixo, são projeções não em convexo. Né? São projeções perfeitamente definidas, ou seja, que existem, né? É a coisa mais próxima, etc., mas não é um conjunto complexo. Não é pendente deste aspecto que se aparece. Bom, D
De aí resulta sim um método equivalente convergente, o que significa convergente a pontos HT do problema de otimização, no sentido de pontos de acumulação. E esse método pode ser interpretado, eu interpretei aqui como um método de projeção, mas pode ser interpretado como um método de região de confiança, como um método de tipo Levenberg-Marquardt, como um método de tipo Proximal Point, etc. Os frequentadores de nossos seminários sabem perfeitamente que falar de região de confiança e falar de Levenberg-Marquardt é só dar um passinho, né? Você pula de uma coisa para outra, resolve algumas questõezinhas técnicas, mas é mais ou menos a mesma coisa. Vamos falar do próximo ponto, que mais ou menos também é a mesma coisa. Bom, qual é o desafio moderno, né? O que modernamente se faz isso? Se você pensa que você consegue calcular autovalores autovetores, se você diz que a tarefa de calcular autovalores autovetores é uma tarefa que você pode comprar, né? Eu posso fazer isso, ou seja, não me preocupa muito, né? Quer dizer, o tamanho dos problemas não é tão grande que me impeça calcular autovalores autovetores. Então é bem razoável pensar que se não é esse método globalmente convergente que eu coloquei, alguma coisa, alguma variação desse método globalmente convergente é a melhor coisa que você pode fazer. Há um tempo atrás, digamos, alguns anos atrás, como talvez 15, 20 anos atrás, o problema de calcular a matriz de Fock, né, esse gradiente, essa função de calcular a função de energia, o gradiente da função de energia, era um problema terrível, tá? Porque esse problema tem, tem integrais quádruplas, né? Tá? Calcular coeficientes da matriz, calcular integrais quádruplas, tá? E são integrais quádruplas em três variáveis cada uma das integrais, né? Então, integrar quatro vezes com três variáveis, né? Bom, então é muito caro, tá? Esse era um problema muito caro. Mas esse problema se considera atualmente resolvido, tá? O pessoal lá da área já inventou maneiras de calcular a matriz de Fock de uma maneira rápida, né? Essencialmente, essas técnicas se chamam multipole, né? São técnicas que permitem que, bom, você saber a priori qual é a integral que você precisa calcular e qual é a integral que vai ser zero. Então, a integral que vai ser zero, você nem olha para ela, né? Você passa direto por ela, né? Então, sem calcular, sem sequer pensar nela, né? Porque se você pensou, está perdido, né? Pero bueno, falou dela e conta no tempo, né? Mas, paradoxalmente, o que ainda não está satisfatoriamente resolvido é o problema do cálculo de autovalores e autovetores, tá? Ou seja, ok, se você tem uma matriz de 1000 por 1000, eu calculo autovetores em um segundo no meu computador. Mas se a matriz é de 10.000 por 10.000, esse 1 segundo passa a ser 1000 segundos, né? Porque é proporcional ao cubo da dimensão, né? Certo? Oh, quer dizer, como é proporcional ao cubo é implacável, né? O cubo cresce cubicamente, tá? Então, sei lá, isso é uma coisa relativamente grave. Então, o desafio moderno, o tipo de coisas nas quais as pessoas hoje se preocupam por conseguir algo melhor, por conseguir maneiras que evitem esse cálculo de autovalores e autovetores, né? Que reduzam o trabalho que se precisa para calcular autovalores e autovetores, seja calculando ou não calculando, tá? Em vez de ser da ordem de K, de K terceira, que seja da ordem de K. Essa é a escalamento do problema. Muito bem. Então, esse esse é o problema. Uma coisa que se faz é usar o fato de que a matriz de Fock é geralmente esparsa, né? Eu tenho que calcular autovalores e autovetores de uma matriz esparsa, mas infelizmente os métodos clássicos para calcular autovalores e autovetores não aproveitam que a matriz é esparsa, não por incapacidade, mas porque autovalores e autovetores de uma matriz esparsa não é necessariamente esparsa. Então, você não vai aproveitar uma esparsidade se essa esparsidade não é aproveitável, né?
Agora, fato que sim, é verdade, que se usa nesta área é o seguinte, que se existe gap, né, razoavelmente grande entre o valor n e o valor n mais 1, resulta que a matriz incógnita do nosso problema, ou seja, a matriz de projeção no subespaço gerado pelos autovetores, associados aos n menores autovalores, tem padrão de espacialidade parecido a foco. Né? Não é a matriz de coeficientes autovalores e autovetores, é a matriz de projeção, e quando existe gap razoável entre n e n mais 1. Há muitas explicações para este fato, todas as explicações são falsas, e o fato também é falso, mas muitas vezes é verdade. Né? É matemática aplicada, aplicada, né? Você pode colocar tantos adjetivos aplicados como quiser. Há matemática aplicada pura, existe a matemática aplicada, aplicada, e aplicada, aplicada, aplicada. E aí, afinal, no limite, chegamos à matemática industrial. Né? Então, a matemática aplicada, aplicada, né? Explicações parcialmente verdadeiras são aceitáveis. Esta é uma explicação parcialmente verdadeira. Suponha que a minha matriz Fock esparsa é esta aqui, então se expressa desta maneira, aqui estamos menores autovalores e maiores autovalores. Tem da ordem esta matriz A e esta matriz B. Então, se existe gap grande entre os menores autovalores e os maiores autovalores, quer dizer que estes números são de dimensões diferentes de estes números, né? Estes números são menores que estes números, tá? Se eu tenho zero, que se esparsa, aparece uma entrada aqui, é zero, ela não pode ser o resultado de número pequeno somado a número grande, porque números pequenos somados a número grande não dão zero, ok? Então, se existe zero aqui, tem que ser o resultado de zero aqui, mais zero aqui, ou seja, zero nos dois lados. Portanto, se esta matriz se esparsa, esta matriz também tem que ser esparsa, ok? Mas se esta matriz é esparsa e todos os elementos estão, todos os autovalores estão mais ou menos juntos, então esta matriz é parecida com único autovalor vezes esta matriz aqui, com, e esta é a incógnita do meu problema. Tá? Esta explicação é falsa, né? Quer dizer, tem vários furos no meio da explicação, mas é razoavelmente verdadeira. Né? Muitas vezes é aproximadamente verdadeira, provavelmente se a gente lhe propusesse fazer teorema escrevendo exatamente em que sentido é verdadeira, digamos, quantificar essa maior ou menor espacialidade, poderia passar. Ok, temos outro método, que é o método de restauração inexata, acho que não vou falar disso aí. Nosso trabalho atual se refere a tipo de abordagem que se chama abordagem semi-empírica, na qual a matriz de Fock não é a matriz de Fock teórica, mas é uma matriz ajustada, ou seja, é uma matriz que surge no problema inverso, né? Que surge no problema inverso e diz, bom, vou usar como matriz de Fock aquela que, resolvendo o meu problema, me dá as variáveis observáveis que mais aproximam da realidade, né? Essa variável que se observa se chama calor de formação. Bom, é uma série de simplificações. Nós usamos técnicas que usam decisivamente a esparsidade. Usamos método no qual, miraculosamente, o problema Newton coincide com Cauchy, o que faz com que Newton projetado, que é um método que não existe, se transforma em gradiente projetado, que é um método que sim existe. Né? Não existe, Newton projetado não existe porque não pode existir. Né? Se você projeta a direção de Newton, você não tem uma direção boa. Né? Se você tem uma direção boa, quando você projeta a direção do gradiente. Quando você projeta a direção de Newton, não. Ok, então com isso aproveitamos a vontade de Newton e de Cauchy juntos, o que nos permite resolver problemas muito grandes. E há muitos problemas abertos aqui, né? Sobretudo quando você não tem gap entre os valores n e n mais 1, você, aí nesse caso, você tem problema matemático e computacional que não vai ser resolvido nos próximos 1000 anos. Aí diz 500, mas mudei de 1000 anos.